Boa tarde, boa tarde. As mudinhas de couve tá crescendo. São 6. Canteirinho de alface. As escarolas estão mais bonitas. Aí esses 2 canteiros colocando terra hoje. E esse também. Os pepinos japonês começou a soltar uma florzinha, uma folhinha nova. Aqui é mais um canteirinho de alface. Essa é uma das ajudantes, né? Passa o dia e noite aí dormindo. Aqui é mais um canteiro de alface. E esse aqui vou plantar mais alface. Aqui eu vou plantar repolho, couve-flor. Aqui eu vou plantar uns brócolis e terminar de encher esse resto aqui. Tem mais um. São 4 aqui, mais 4, 8 e mais aquele grandão lá. E pro lado de fora também tem. Com o tempo aí nós vamos jogando uma terrinha aí. Já deu uma roçada no mato ali. Aqui por fora também. Aqui eu já joguei uma terrinha com esterco. Então, aí tô acabando com esse mato aqui. São mais 4 canteiros grandes aqui que eu vou plantar repolho e brócolis. E esse aqui eu vou plantar espinafre. E vamos indo, devagarzinho vai ficar bonita novamente. Esse pezinho de mamão aqui. Doce, doce, doce igual mel. E vamos aí por mais um dia aí, graças a Deus. Aqui também, aqui eu tinha plantado uma mandioquinha, mas pegou essa chuvarada no começo de ano, morreu tudo. Aí parei de mexer na horta. Mas já comecei a eliminar o mato. Logo eu vou plantar aqui uns couve-flor também. Nesse canto aqui eu planto berinjela. Berinjela comprida, tradicional, pequenininha. Pé de maracujá doce. Aqui eu planto vagem. Vou plantar um milho nesse espaço. Tem uns pezinhos de mandioca ali. Tô eliminando o mato para voltar a jogar uma terrinha adubada aí. Logo nós teremos uma horta bonita novamente. Bonita e produtiva. Se Deus quiser. Tchau, tchau, obrigado. Segue nós aí.